Com esse visite nossos parceiros, loja Saltcomp Informática, onde você poderá comprar placas-mãe, placas de vídeo, processadores, etc. E ainda aproveitar um desconto através do cupom PEPERAIO. Loja Monkey Custom, empresa especializada em confecção de cabos sleeve customizados, sejam eles extensores ou cabos full modular. E Revetrade Translations, empresa especializada em tradução e legendagem de textos em geral, incluindo as transcrições de vídeos do YouTube, disponível nos idiomas inglês, espanhol e português. Todos os links estão na descrição. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Fazia tempo que eu não postava vídeo aqui para vocês, né? Fazia uns 6, 7 dias já. Tava muito ocupado fazendo muitos testes, né? Tem bastante coisa para fazer aqui, então próximos dias aí fiquem ligados no canal, vai sair vários vídeos, vários reviews, vários testes, ok? Bom, pessoal, hoje eu vou fazer mais alguns testes extras com a 980 Ti Hybrid que está instalada aqui na bancada. Ela vai embora hoje ou amanhã, provavelmente. Então, no vídeo passado eu fiz o review dela, fiz vários testes em Full HD 2.5K, 4K, overclock, temperatura. Eu vou deixar o link na descrição para quem quiser conhecer mais o projeto dessa placa. E hoje, testes extras para a gente fechar isso aí, ok? E vou responder a seguinte pergunta: uma 980 Ti é suficiente para 4K? Eu sei que nós estamos aí prestes a ter nos novos lançamentos, as GPUs Pascal estão aí batendo na porta, mas ainda assim, existem muitas pessoas que estão comprando essas placas e quando sair a Pascal, muitas pessoas vão vender suas placas para comprar a Pascal e aí vai ter muita 980 Ti no mercado com preço legal. Então eu acho interessante a gente fazer esse teste e responder essa pergunta para vocês, ok? E já respondendo uma pergunta que eu recebo aqui bastante no canal: Lucas, o que você faz com as placas depois que você testa? Eu recebo praticamente todo vídeo tem alguém que pergunta isso. Bom, a maioria das placas são devolvidas. Elas são emprestadas. Essa aqui, por exemplo, é emprestada. EVGA Brasil emprestou, vai para EVGA de volta. Assim como placas de outras marcas, placas-mãe, enfim. Algumas coisas ficam para mim, que aí é uma parceria que eu fecho com o fabricante para poder montar uma bancada e fazer teste para você. Por exemplo, X99 ficou aqui, né? A Asus me deu essa placa. Os HDs, memória e SSD da HyperX. Ali atrás eu tenho uma outra bancada com FM2, que a Gigabyte deu a placa-mãe, a AMD deu a APU. Eu já tinha memória, tinha fonte, o HD da Western Digital. E aí montei a segunda bancada. Então o que fica, eu monto uma segunda bancada, uma terceira bancada, para poder fazer testes futuros para vocês, ok? Bom, vamos então aos testes. Eu vou fazer aqui pelo menos uns 4 ou 5 jogos, começar ali pelo jogo Dying Light. Faz tempo que eu não testava, então vamos lá. Tá aí, pessoal, Dying Light. Estou rodando aqui em Full HD inicialmente, depois eu vou colocar em 4K. Estou nas configurações máximas, inclusive o NVIDIA PCSS, que foi lançado recentemente. Estou aqui com a versão 1.11.1, que é a versão mais recente, eu tenho o jogo na Steam. É que vocês estão vendo os dados do Rivatana e HW Info 64, que tem vídeo no canal que explica já como é que faz isso. É só você pesquisar aí no YouTube, PEPERAIO HW Info, vai aparecer o vídeo. Tem umas 30 mil views, eu acho, porque muitas pessoas têm essas dúvidas, né? Então eu estou aqui no mesmo lugar que eu costumo fazer alguns testes para vocês aí. Então, 3.139 megabytes de memória de vídeo, tá tranquilo, né? A placa tem 6 GB de memória, não precisa se preocupar com isso. Memória RAM 5.000 mega, ok. GPU trabalhando ali nos 47 graus, conforme vocês já tinham visto no review. É uma GPU que trabalha com o sistema de refrigeração híbrido, né? Líquido com ar. Então, ela é muito, muito fria. Vou matar esses caras aqui. Vai fora, cara. Vai fora. Fazia tempo que eu não jogava o Dying Light. Depois que você zera, você não quer jogar mais, né? Tem aquela extensão lá, o The Following, que saiu, mas eu não quis comprar, não. Sei lá. Tinha outras prioridades, né? Então, confesso para vocês que esse foi o jogo de zumbi que eu mais gostei. É um jogo realmente muito bem feito. Full HD, vocês viram que ela já fica bem tranquila. Vamos colocar na resolução 2.5K. Vamos colocar direto no 4K, né? Eu não vou nem focar tanto no 2.5K. Até porque o objetivo do. Nossa, já ficou bem pesado. O objetivo do vídeo é justamente falar do 4K. Porque existe muita, muita ênfase para 4K. Os testes sempre focam, 4K, 4K, 4K. Bom,
vamos lá. Vamos jogar primeiro, depois eu vou tirar as conclusões, né? Bora lá. Então tá aqui, ó. Tá rodando. Vamos ver quantos frames. 35 frames. Tudo no máximo. Tem coisas que a gente pode desabilitar, obviamente. Usando a memória ali, ó. 4.900, né? 5.000 mega praticamente. 5.500 de memória RAM. Então vocês veem que você precisa ter um pouco mais de memória RAM, dependendo da configuração que você está rodando. Não só VRAM, mas memória RAM também. Bom, vocês veem que está realmente muito difícil jogar 30 FPS. Não dá para jogar no máximo com 4K. Obviamente. Claro que descontando ali a perda de performance que você tem com o Afterburner, ele reduz um pouquinho a performance. Né? Deixa eu ver aqui o que que a gente pode dar uma diminuída sem que ele precise reiniciar o jogo também, né? Será que. Vamos ver aqui, deixar no alto. Vamos desabilitar algumas coisas aqui: profundidade de campo, ambiente occlusion, anti-aliasing, efeito de granulação. Enfim, vamos só desabilitar algumas coisinhas aqui. Ó, já melhorou bastante, ó. Foi para 44. Então dá pra jogar, né? Sai daqui, sai daqui. Sai, sai, sai. Ó, você vê que no momento de ação, quando você tá cercado de zumbi, e acredito, é totalmente comum isso no jogo, você tá cercado. Caramba, você tá desviando das minhas espadadas, é isso mesmo? Esses zumbis aqui são muito chatos, cara. Nossa. Ó, vai pra 38 frames, cara. Se tivesse com aquelas coisas tudo no máximo, ia cair abaixo de 30. Vou colocar aqui, pessoal, em 2.5K, só pra gente tirar essa dúvida, tá? Que eu acho que vale mais a pena você ficar numa resolução mais baixa, com as coisas aí no alto. E pelo menos ter uma boa quantidade de frames, né? Então agora em 2.5K no máximo, pessoal. Olha só, 60 FPS, quase. Considerando que nós estamos gravando, sem gravar você fica ali no 60. Então, cara, eu acho que vale a pena sim você ficar no 2.5K nesse jogo, porque ele é muito pesado, cara. Ele é muito pesado, tanto para CPU quanto para GPU. Tá aí, ó. Tranquilo, ó. Ó. De boa. Aí, ó. As cabeças voando aqui, ó. Aí, ó. O cara vomitando aqui, bicho. Ó. Em momentos mais extremos, cai para 43, que, cara, tem aquele zumbi lá jogando veneno em mim. Em momentos mais extremos, cai para 43, mas ainda fica um FPS jogável em 2.5K. Então dá para jogar em 4K? Dá, desde que você reduza as configurações. E com uma placa o negócio fica difícil, cara. Vamos pro próximo jogo então, beleza? Tá aqui, pessoal. BF4. Não estou rodando nem Full HD, tá? Já tá 2.5K aqui, porque Full HD já é desperdício. Vai ficar aí quase, sei lá, 200, 150 frames, cara. Então acho que já não vejo necessidade. Só tirar ali os dados ali, senão fica aparecendo os outros xingando aí. Falando de obscenidades. Então, ó, olha só o desempenho, cara. Muito legal. 2.5K você já fica tranquilo. Ó, o helicóptero ali, pessoal. Vocês não vão fazer nada. Ó, o cara aqui, ó. Vai morrer já, vai morrer já. Ó, o outro ali, ó. Ó, o outro ali, ó. Já morreu com a minha Ace. Ó, ah, ele não me viu, cara. Olha aqui, ó. Só pegar na faquinha. Ah! Tá vendo? Se eu fui querer demais, ó, me ferrei. É isso aí, ó. BF4 usa pouca memória. Memória RAM tá ali nos 6 GB, né? Tudo bem. Eu acredito que muitas pessoas já utilizam entre 6 e 8 GB, então isso não é um problema. Então você vê que 2.5K já fica legal, tá no Ultra, tá, pessoal? Só para mostrar aqui para vocês, ó, Ultra. Ah, Lucas, mas o campo de visão tá baixo. Vamos aumentar aqui, as pessoas sempre reclamam isso para mim. Vamos colocar, vamos ver como é que fica com o campo de visão no máximo. Então tá aí, ó, 70, 90, 95 FPS. Morre! Caramba! Ó, foi o campo de visão que prejudicou aqui minha kill, velho. Vamos colocar o 4K, né? Já que a gente tá com folga aqui, por que não? Vamos colocar aqui o 3.840.
por 2160. Cara, é uma resolução muito alta. Olha só, cara, 48 FPS. Vamos lá, voltar ali para nossa guerra de bandeira. Eu tô ligado que tem cara aqui, eles vão me matar se eu for entrando assim de qualquer jeito. 46 FPS, usando nem 4 GB de memória. O BF4, eu falei que eu ia acabar morrendo aqui. Deixa eu correr um pouquinho pra cá que eu não quero morrer agora, cara. Quem que faz? Ah lá, o cara que tá atirando em mim. Ah, pegou pelas costas, né? GPU a 47 graus, super tranquila. Tá aí, pessoal. Esse é o desempenho no jogo BF4, no modo multiplayer, que eu acredito que seja o modo que a maioria das pessoas joguem, né? Porque o foco do jogo é o multiplayer mesmo. É, eu mesmo zerei a campanha e nunca mais joguei. Jogo para fazer os testes para vocês, mas multiplayer é o que há. Então, mapa tá, ó, cheio de pessoas, mapa grande, não é o mais pesado, mas era o que tinha disponível para mim jogar aqui, ok? Próximo jogo. Finalizando aqui, pessoal, no Assassin's Creed Syndicate, que é um jogo também bastante pesado. Então, vou rodar 2.5K, 4K para a gente ver a performance. Lembrando que no vídeo de review dessa placa eu testei GTA V, Rise of the Tomb Raider, Crysis 3, Witcher 3, então tem outros jogos lá. Eu não vou repetir aqui para não ficar repetitivo, né? Vamos lá. Assassin's Creed Syndicate, 2.5K nas configurações máximas. Então, ó, 30 FPS, pessoal. 30 FPS em 2.5K no máximo. 4.700 MB de memória de vídeo. 5.500 de memória RAM. Deixa eu mostrar aqui para vocês as configurações, ó. 2.5K, 60 Hz. Ultra High. O anti-aliasing está bem pesado aqui. Eu posso desabilitar isso aqui para ver como é que fica, ó. Opa. Vamos ver aqui no anti-aliasing off. Ó, deu uma melhorada, mas ainda assim não é aquela coisa. Você olha para cá, para esse monte de gente, ó. Ó, aqui é uma coisa. Olhou para frente, já caiu. Então, é muito provável que 4K não vai ficar legal, mas vamos lá, vamos colocar aqui 4K para ver. 25 FPS. Com as configurações máximas, com exceção do anti-aliasing. Então você vê que já fica bastante complicado, né, pessoal? Então certos jogos você vai conseguir rodar em 4K. BF4, Dying Light, Assassin's Creed. Se você reduzir as configurações, colocar no High, Very High, mas no máximo, já fica um pouco complicado. Então, o objetivo desse vídeo foi para mostrar para vocês essas condições diferentes, né? Dá para rodar em Full HD? Com folga, todos os jogos. Dá para rodar em 2.5K? Dá a maioria dos jogos com folga, até no máximo, se você quiser. Dá para rodar 4K? Dependendo das configurações, dependendo do jogo, sim. Rodar 25 FPS nesse jogo aqui no máximo. Então veja que nós temos aqui uma das GPUs mais fortes do mercado, GTX 980 Ti, juntamente com a Fury X, que inclusive eu já fiz review, já fiz testes aqui no canal. Então são as GPUs mais rápidas que nós temos hoje. O 4K, infelizmente, ainda exige duas placas. Inclusive, eu já fiz SLI de 980 Ti no GTA, em vários jogos. Eu vou deixar alguns links para vocês conferirem esses testes. Então, atualmente, para 4K, essa é uma das placas mais rápidas e não dá conta do recado nos jogos mais pesados, quando você coloca ali filtros, texturas bem altas. Ok? Então, o meu conselho para vocês é que vocês rodem 2.5K no máximo. Para mim já tá bem legal. Se você quer rodar em 4K, reduz as configurações ou coloca mais uma placa dessa ou espera Pascal. Pascal tá logo aí, a Polaris também tá logo aí. E a expectativa é que traga um desempenho bem melhor. Assim que tiver mais novidades, eu vou trazer aqui para vocês, ok? Então é isso, pessoal. Um grande abraço para vocês. Desculpa se o vídeo ficou muito longo. Até mais. Memória de vídeo
subiu para 4.000 megabytes, chegou no limite da placa, começou a usar a memória dinâmica. Olha lá, pessoal. Quase 2 GB de memória dinâmica sendo usada. E ao mesmo tempo que a dinâmica subiu, a memória RAM subiu. Porque a dinâmica é a memória RAM. Então tá aí, ó. Recarregou as texturas, caiu um pouco os frames aí, foi para 42 agora.